O curso de investimentos imobiliários do Programa de Educação Continuada da Fundação Getúlio Vargas tem o objetivo de ampliar a visão dos profissionais por meio de uma abordagem multidisciplinar, contribuindo para o aumento da capacidade de análise de risco de investimentos em empreendimentos comerciais e residenciais. O curso destina-se à atualização de profissionais que atuem diretamente em operações estruturadas de investimento imobiliário, crédito, financiamento, fundos de investimento, securitização, gestão do patrimônio corporativo, consultorias, incorporadoras e desenvolvimento imobiliário. Aproveite a oportunidade de investir em você e se inscreva. Nos vemos lá!